Alguém aí já ouviu falar em superalimento? Aquele produto, aquele alimento, aquele nutriente que você faz a ingestão e ele muda tudo dentro do seu corpo. Sabe por quê? Porque ele traz para você vida. Aquele componente que você está ingerindo, ele combina com o seu organismo, ele faz o seu organismo reconhecer aquele nutriente. E um dos elementos assim, que eu mais gosto dentro da nutrição é justamente os alimentos que trazem a tal vitalidade que eu falei para você lá no início. Um deles que eu vou te apresentar agora e que eu consumo há algum tempo é o caldo de ossos. O caldo de ossos é um alimento que surgiu junto com a criação do fogo, junto com a descoberta do fogo. É verdade, os homens lá na pré-história, eles começaram a cozinhar o seu alimento. Comiam a carne dos animais que caçavam e os ossos não iam jogar fora, porque afinal de contas, os alimentos não eram de tão fácil acesso como hoje. Aí descobriram um caldo de osso, um alimento excelente para o nosso aparelho digestivo, cheio de aminoácidos importantíssimos. Eu vou citar aqui alguns para você: arginina, glicina, prolina, amitalina, que são essenciais para o nosso organismo. Minerais importantíssimos para os nossos ossos, como cálcio, fósforo, potássio e o magnésio, que hoje em dia é tão carente dos nossos vegetais, porque matamos o nosso solo. Deixa eu mostrar aqui para vocês, olha. É um alimento de demorado cozimento, 12, 16 horas, e você consegue extrair dos ossos dos animais. Animais que são criados livres, sem hormônios, sem antibiótico, de preferência, você consegue extrair esse néctar, que basta 50 ml por dia para você absorver todas as bênçãos desse superalimento. Não é uma mágica? Não é uma maravilha? Tão fácil! Você pode comer o seu frango, pegar os ossos e cozinhar. Você pode comer a sua carne, pegar os ossos e cozinhar. Ainda tem um custo-benefício maravilhoso, porque não é caro, é muito acessível. Eu quero que você aprenda junto comigo, que você faça essa experiência e que eu possa te mostrar alguns produtores nacionais, porque esse alimento já faz muito sucesso nos Estados Unidos, que produzem aqui. E que você não precisa fazer na sua casa. Eu gosto de cozinhar, eu gosto de comprar, ver ali no açougue, escolher o meu próprio osso. Mas você pode fazer de peixe, boi, vaca, porco, galinha. Então, vai ter coragem? Você vai experimentar? Segue a dica da sua nutricionista.